A gente gravou essa bateria com 16 microfones, né? São dois de bumbo, três de caixa, dois no primeiro tom-tom, um no surdo, tem um telefone maluco ali no meio, um microfone de telefone maluco no meio, com três microfones de over, né? Um, sendo que o do centro é um ribbon mic, que sabe, ele complementa o centro do estéreo da bateria, que complementa o estéreo da bateria, sabe, dos overs da bateria, com um microfone central, e ele sendo de fita, ele tem uma captação bem diferente dos condensadores, ele consegue preencher o centro com uma frequência bem diferente da que os outros vão captar. E essa colocação do microfone assim, bem reto, né? Ele reto, esses overs da bateria, eles estão assim bem retinhos, porque muita gente coloca os dois microfones no centro e abrem o estéreo, sabe assim? Só que esquecem que o ângulo que o prato tá, às vezes vai ter uma reflexão pior para a captação desses microfones quando eles estão no meio, entendeu? Então eu boto o microfone reto para a reflexão ser sempre num ângulo que não é reto, sabe, o diâmetro dos pratos, assim como tá no hi-hat, tá vendo? Ele tá, como o hi-hat está paradinho reto, o microfone dele tá inclinado também, sabe? No mesmo raciocínio que tá isso aqui, tá aquele lá. Só que lá o prato tá reto, então o microfone está inclinado, né? E aí a gente tem um som bem separado das coisas. Quer ver como um bumbo, os dois microfones de bumbo? Aí os dois microfones de bumbo. O microfone de dentro e o de fora. Ok. Aí você tem o microfone da caixa, que a gente tem um dinâmico e um condenser. E um na esteira, pegando a parte de baixo. Aí nesses dois microfones que estão na caixa, eles estão amarrados para as cápsulas dos dois ficarem alinhadas já na fase. Então já foi amarrado para que isso ficasse em fase, não precisasse ficar calculando fase. A gente já foi calculado e prendeu o microfone ali para que você viesse com ele num pedestal só. E colocasse os dois já cincadinhos, sabe? Sem ter problema de fase. E esse microfone que tem aqui, ó, que a gente coloca numa posição meio que estratégica para ficar equidistante da caixa, do centro do bumbo e do surdo e do tom-tom, dos centros de cada uma delas. Aí quando você toca, você tem um som de telefone que você mistura o som da bateria. Você tem esse som desse telefone que você coloca, é mixado o som da bateria, você pode dar uma certa sujeira com uma certa distorção, que às vezes é legal para o som da bateria, né? E tem os microfones que a gente colocou na sala, setado em Omni, né? Para pegar um ambiente em Omni na bateria, né? Um microfone que capta bem, sabe? Pega todas as frequências que estão aqui nessa sala e ele vai limpinho, do jeito que está aí, ele vai para ser gravado, sem grandes tratamentos, que o microfone já é suficiente bom para isso. Aí a gente tem também, além disso, a gente tem um banheiro que fica aqui, que a gente deixa a porta aberta para pegar o vazamento da bateria dentro desse banheiro, e aí a gente microfona, eu microfonei dessa forma, né? Como tá aqui, ele pegando o som da pedra, o som da reflexão, não é o som direto. E aqui desse lado a mesma coisa. Aí aqui, ó, se você chega mais perto aqui a câmera, bem pertinho, você vê o microfone, ele tá, ó,
O microfone não está encostando na pedra. Ele está muito próximo à pedra. Para justamente, é como se fosse um PZM, né? Um microfone que vem uma placa assim com a cápsula no meio e ele tem um espaço muito pequeno para o som passar, né? Aí essa ideia, esse conceito, fazendo isso não com o microfone PZM que a gente até tem aqui, só que o PZM, a cápsula não é tão boa. Então eu prefiro pegar um microfone de maior qualidade e fazer o mesmo conceito do PZM no banheiro, porque você nunca tem o som direto. Mesmo que a bateria estivesse bem próxima a ele, você tem só o som da reflexão. Isso faz com que o espaço desse ambiente, que é um banheiro, pareça maior do que ele é. Entendeu? Aí, tocar a bateria só para ter o som dela nesse momento, com a gente dentro do banheiro, né? Vai! Quer dizer, um som bem, pô, bem grande, né? Para você somar o som da bateria, fica uma coisa legal.